Έρθετε μάγους. Mama, can you get me down?
Gue es kupang. Eu vou dar uma tanga que está aí para piso. E na vida o alo. Ele se foi ao caminho e tocou para na parcial. Ficou ali, caro na via o lele. Ficou com a tua via na riba. Oi, esse lele. Esse lele, mano. Tak tahu mana dia buat nak sih, dia kasihan, dia buat dia juga.